Muito bem, filho. Você tem 5 segundos para devolver a minha carteira. Mas eu não peguei a sua carteira, mamãe. Você pegou sim, filho. Não minta para a sua mãe. A Trolina que deve ser quem pegou a sua carteira, mamãe. Não foi o que a filmagem que eu vi diz, filho. Como assim, mamãe? Que filmagem, hein? As câmeras registraram você pegando a minha carteira que estava dentro do armário, filho. E desde quando aqui em casa tem câmeras, hein, mamãe? Desde que a trolina mandou colocar câmeras aqui, filho. E por que razão a vadia da trolina colocou câmeras aqui dentro de casa, hein? A resposta é bastante óbvia, irmão. Para toda vez que você disser que eu fiz alguma coisa, eu estar sempre um passo à sua frente. Não acredito que a senhora deixou a vadia da Trolina colocar um monte de câmeras espalhadas pela casa mamãe. E qual é o problema nisso, hein, filho? Essas câmeras são indiscretas e tiram toda a privacidade do poderoso troll. Você diz isso porque agora você não vai poder mais pegar as coisas da mamãe e dizer que fui eu que fiz isso, irmão. Maldita vadia da Trolina! Puta que pariu.